por aqui, minha gente. Tô tirando umas férias, a patroa tá aqui. E... Oh, eu sou um cara abençoado. Você compraria essa caixa de mim por 500 reais? Vale não, menino. 500 reais. Eu acho que eu compraria. Que porra é essa, bicho? Vale não. Eu compraria. Posso levar a mão? Tu queria levar a mão? Não. Tá muito, muito sincero. Eu compraria. Eu gostei de dar. Não, amigo, você aí. Gosta de gastar dinheiro com nada, então, né? Porque não vai ser. Quer ver uma hora ruim na vida do cara? É isso aí, ó, Paulo. Eu tô mandando aí no grupo. Hoje eu vim dar uma olhada aqui pra ver como é que tá a situação. Trouxe a Rayane pra ela conhecer também aqui. E eu vou mostrar vocês também. Deixa eu mostrar pro pessoal o que tu gosta de pedir. Tu quer o quê? Uma chupada aqui, ó. Aonde? Um segundo. Uma porra! Ah, não dá. Gente, eu tô com tanto ódio dessa menina que ela postou um vídeo meu. Bom que tu me filmou bonita agora. É. Vocês têm que ver. Não, eu vou botar aqui pra vocês verem. Quer ver uma hora ruim na vida do cara? É isso aí, ó, Paulo. Eu tô mandando aí no grupo aí pra vocês verem aí, ó. Aqui vai ser o quê? Não sei, você deu uma parede? Não, era duas paredes aqui. Aliás, era. Uma, né? Uma. Aí eu quebrei a daqui. Vai ser um quarto só isso aqui, ó. Aqui são duas portas, tá vendo? Que aqui era um quarto. Daqui pra lá era um quarto. Daqui pra cá era outro. Aí vai ser um quarto só. Daqui. Vocês estão entendendo aí mais ou menos? Rapaz, o negócio tá pegando sério aqui, viu? Simbora. Ó, minha gente, falar um negócio pra vocês. Quem tiver negócio aí que quiser fechar parceria comigo aqui, pra depois eu divulgar aí, vamos embora fechar aí que eu tô fechando, viu? Vamos embora. Que o negócio é ficar bonito aqui. Quando eu mostrar, vai ser aquele feed bonito. Mas já começou, graças a Deus. Eu esperei tanto pra começar essa reforma. Aqui, vocês vão ver como vai ficar lindo esse negócio, véi. Porra. Por quê? Eu vou levar alguma coisa daqui pra minha casa também. Vai levar? Vou levar um homem daquele ali. O quê? Uma porra. É, tá viajando, né? Eu já tenho um tijolo pra minha casa. Vou pegar mais coisas. Ó, minha gente, aqui vai ser meu quarto e closet. Aqui, esse banheiro vai ficar um banheiro pro closet. Ali vai ter outro banheiro também que é pro meu quarto. Se eu quiser, tipo, me arrumar e quiser dar uma cagada, vai ser aqui, né? Vai ficar bonito, velho. Porque a frente do meu quarto vai ficar pra essa mata aqui, ó. Pra praia, que é logo ali, tá entendendo? Vai ser um negócio só isso aqui. E aí, o que é que tu achou? É lindo aqui, vai ficar lindo. É grande? É grande. Eu ainda tô achando pequeno. Vou me juntar com o outro lado ali. Pegar outro apartamento do outro lado pra quebrar, pra fazer um só. Aí dá. Vai fazer o quê? Um quengarau, é aqui.